os jogos de terror vêm ganhando força nos últimos anos. E o PlayStation 5, apesar de ainda não ter muito jogo, tem sim bastante jogos de terror excelentes. E eu já trouxe aqui um vídeo pra vocês falando dos 5 melhores jogos de terror do PlayStation 5. Só que essa lista foi atualizada, porque vieram mais ótimos jogos de terror aqui pro Play 5. Então é isso mesmo que a gente vai fazer hoje, uma lista com 5 ótimos jogos de terror no PlayStation 5. O primeiro jogo da lista é o Visage. Visage, que é um jogo de terror, mas nos moldes novos, em que você ali anda e vai experienciando ali alguns puzzles e algumas maluquices que vão acontecendo no ambiente que você tá, pra você ter ali essa experiência de terror, né? Você não tem como combater, você não tem como fazer muita coisa, você é mais ou menos um espectador ali que deve interagir com as coisas que são jogadas ao seu caminho. Mas ele faz isso de uma maneira muito bem feita, te imerge bastante dentro do jogo e faz com que você sinta calafrios até mesmo quando você não estiver com o controle na mão, cara. Então, com certeza, merece a sua atenção, Visage. O segundo jogo da nossa lista é o remake do Resident Evil 4, e esse aqui eu não preciso falar muita coisa, né? Só por ser o remake de um dos jogos mais bem feitos da história dos videogames, mais cultuados, ele já merece estar aqui na lista, mas ele ainda consegue ser um remake muito bem feito. Ele não é só aquele remake que recria tudo igualzinho e deu. Não, ele modifica algumas coisas, mas modifica para melhor, cara. Então fica muito bem diferenciado. Você ainda consegue jogar o Resident Evil 4 original e o remake sem que eles, assim, sem que um substitua o outro. Ainda são duas experiências diferentes e ambas são excelentes. Os gráficos, né, não preciso falar, a nova engine aí da Capcom aí para o Resident Evil tá incrível, cara. E o jogo tá melhor do que nunca, cara, com novos gráficos, nova gameplay e com também algumas pequenas modificações na história. Então, mesmo que você tenha jogado aí já mil vezes, como muita gente já fez com Resident Evil 4, vale a pena você ir lá pegar de novo e repetir, e ele continua ainda também te dando altos e altos cagaços. O terceiro jogo da nossa lista é A Plague Tale Requiem. É isso aí, a sequência do jogo lá que, né, deixou a galera maluca quando saiu alguns anos atrás. A gente tem agora a sequência aí que saiu em 2022 pra deixar a galera maluca de novo, cara. Um jogo que se passa ali naquela era vitoriana, assim, né, da Europa lá, onde teve a peste negra, esse tipo de coisa. E é basicamente esse o vilão, entre aspas, do jogo, né, cara. São, tem, óbvio que tem várias outras coisas, né, não é só sobre isso, mas é assim, o mais legal do jogo, né, cara, uma coisa que diferenciou ele bastante também é essa tecnologia de ratos, eu gosto de chamar, porque é tanto rato, é tanta coisa na tela, é tanto rato na tela, que você fica com medo de ratos, galera. É assim, é absurdo o jeito que eles conseguiram fazer isso. Eu acho ser realmente, assim, um primor técnico muito bem feito, porque ficou muito legal, ficou muito muito característico da própria série, né? Ele conseguiu definir, criar um bagulho ali, que agora você vê um bando de rato junto, você lembra desse jogo, e ele consegue fazer você ter medo disso, né? Você, né, a gente tá acostumado a jogar videogame e tal, se você tem lança-chamas, não sei o quê, você enfrenta o Alien, você enfrenta lá a galera, como eu falei no Resident Evil antes, você enfrenta zumbi, e, né, já tá começando a perder o medo, e agora esse jogo vem e consegue fazer você ter medo de ratos e muitos ratos correndo atrás de você. Então ele faz isso de um jeito muito bem feito e ainda tem uma história sensacional por trás do jogo, uma história muito boa que, né, vale a pena de experimentar, e além de ter uma gameplay bem legal, e, cara, é tudo de bom, A Plague Tale Requiem. O quarto jogo da nossa lista é mais um remake, é o remake de Dead Space, cara. E ele entra aqui na mesma categoria do Resident Evil 4, é outro jogo que
teve modificações, é um remake de um jogo clássico de terror, e conseguiu criar a sua própria coisa. Ele não precisou copiar 100% o jogo original para fazer, para se revender, né? Não, ele conseguiu pegar a essência do jogo original e conseguir trazer pra gente uma experiência diferente. É a mesma experiência, só que com uma diferenciaçãozinha, sabe? Você tem ali alguns elementos que diferem e que fazem que você, mesmo quem tenha jogado várias vezes, já tenha uma experiência nova aí ao jogar o Dead Space. E sobre esse, não preciso falar muita coisa, né? O Dead Space original é um dos jogos de terror mais incríveis que a gente tem, né? Da atualidade, cara. E o remake vem aí pra também entrar nessa lista aí, com certeza, né, mano? Eles conseguiram realmente recapturar aquele sentimento lá de você estar sozinho e no espaço, e ainda com monstros muito bizarros e com uma mulher cantando musiquinhas de ninar de uma forma bem bonitinha, que dá medo pra caramba quando você tá num lugar escuro e cheio de tripas. Então, cara, é isso. É frenético também a gameplay. A gameplay do Dead Space é muito diferente de jogos de terror, porque ele tem aquela pegada de você não apenas ter que atirar nos inimigos, né, que você tá vendo, nos monstros, você tem que cortar os membros dele, então você tem toda aquela tensão na hora de dar o tiro, que você tem que mirar certo pro tiro ir do jeito certo pra poder cortar o membro certo pra você poder, né, derrotar o monstro com mais facilidade, ele parar de correr atrás de você. Então, cara, é uma loucura completa, mas uma loucura das boas, cara. Uma daquelas que te dá muita atenção, mas que te dá também muita diversão junto. Então, Dead Space Remake, com certeza, merece o seu din-din. E o quinto jogo da nossa lista é The Quarry. É isso aí, o jogo aí que faz parte daqueles, né, aquela sequência de jogos que a gente teve ali da mesma galera que fez o Until Dawn ali, né? De novo, é mais um Until Dawn. O jogo é muito parecido, né? Mesma estrutura. São jovens em um lugar inóspito que vão se ferrar, basicamente é isso, tá? E é isso, cara. E é isso, você vai jogando com eles, é como se fosse um filme interativo. Você pode escolher, tem as escolhas pra você fazer, tem Quick Time Event pra você, né, conseguir evitar uma coisa, não conseguir evitar outra, tal. Você tem escolhas pra fazer, a história se modifica baseado nas suas escolhas. E ele é isso, ele é um filme de terror interativo e muito bem interativo. Tem vários finais diferentes, tem várias escolhas que você pode fazer, o personagem pode morrer no começo da história, pode morrer no final, tem várias decisões que você, o seu controle, que vai realmente modificar dentro da história. E essa é a parte mais legal do The Quarry, e que, né, dessa franquia toda aí que eles conseguiram fazer realmente, né, desde do Until Dawn lá, que revolucionou aí nessa área, né, conseguiu trazer esses filme-jogo aí de um jeito muito, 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 muito bem feito, né, cara. E o The Quarry não é diferente, tá aí nessa lista pra você também poder experimentar, e é isso, ele é mais um daqueles filmes do Jason da vida, sabe, só que em formato de videogame, então também vale a pena você dar uma conferida nele. Mas é isso aí, essa aqui foi a nossa lista de 5 ótimos jogos de terror do PlayStation 5. Lembrando que a gente já tinha feito uma antes, então se você não encontrou o jogo que você gosta aqui nessa lista, vai conferir a lista passada aí pra você ver se ele tá lá. E se você não encontrou nenhuma das duas, deixa aí nos comentários o jogo que você acha que faltou nessa lista, que quem sabe a gente coloca na próxima que a gente fizer aqui, beleza? Também não esquece de deixar aquele joinha maroto pra ajudar aqui na divulgação. Não esquece de seguir as nossas redes sociais e também não esquece de se inscrever no canal, clicar no sininho e acompanhar todo outro conteúdo aqui do canal da Joinville Games, beleza? Então é isso, eu vou ficando por aqui, um abraço pra todo mundo e até mais!